se segura! Nathan! Estão se aproximando! Eu sei, eu sei! Acelera! Sam, tô indo mais rápido que dá! Ah, que merda! Só continua na direção da ilha! Vou tentar segurar eles! Bate neles! Peguei! Aí, seus otários! Diz pros seus chefes que esse tesouro já tem todo! Não tá adiantando muito isso aqui! Só tenta manter eles longe! Acabou com eles! Barco grande! Barco grande! Ah, merda! Mas que merda! Estão jogando minas! Só continua na direção da ilha! Não deixe eles passarem na frente! Merda, o motor parou! Quê? Dá pra consertar, me dá cobertura! Que merda! Vai! Vai! Funcionando? Vai direto pra ilha! Eita! Tem pedra ali na frente! Mal tá dando pra ver! Porra, tira eles da nossa cola! Tô fazendo o melhor que posso! Nathan, rápido! Segura firme! Nathan. Nathan. O que a gente faz com você? Você deve estar cansado de ser mão e eu estou cansada também. E agora tem que ficar aqui no fim de semana em vez de ir pro retiro com os outros. Não me importo. E esse é justamente o problema. Eu não entendo por que só eu fui punido. Porque você começou a briga. Ele não queria devolver o meu livro. Eu mandei deixar os livros no seu quarto. Se alguém tem culpa, é você. Mas não é por isso que ele podia tomar de mim. Mas não é por isso que você podia começar a brigar, não é? Mas não era só pelo livro. Pelo quê, então? Nada.
Eu vou guardar para a confissão. Por mais que eu tente, você insiste em ir pelo mesmo caminho triste do seu irmão. Que desperdício. Sam! Muito escorregadio. Não dá pra ir por aí. Tá, sem fazer barulho. O trabalho não é ajudar garotos como ele? Nesse meio tempo, eu estou deixando de cuidar dos outros garotos. O que você quer que eu faça? Você sabe o que eu acho. Bem, não estou pronto para desistir dele ainda. Não pode continuar evitando isso. Olha, eu vou falar com ele de manhã. Ok? Boa noite, padre. Boa noite, irmã Catherine. É o meu arquivo. Merda. Preciso alcançar a janela. Vamos. Anda logo. Irmã Catherine? Oh, maldição. Vamos. Sam, espera aí. Você precisa ficar mais esperto. Tá bom. É bom ver você, irmãozinha. O quê? O que é isso? Sério? De novo? Não é nada. Você prometeu não se meter em confusão. Mas ele falou merda da gente. E daí? Ele disse que o pai nos abandonou porque somos inúteis e a mãe tá no inferno porque... Nathan, qual é? Dizem isso porque sabem que te atinge, beleza? Tem que pegar leve com isso.
Você não pegaria. Faço o que eu digo, não o que eu faço. Aqui. Vai ficar gripado. Certo. Então, o que é que você tá fazendo aqui? Se as freiras pegarem você, chamam a polícia. Eu te trouxe uma coisa e não dava pra esperar o Natal. O quê? Tá lá fora. Não era pra não se meter em confusão? É, essa é uma exceção. Aham. Belo salto. Vamos lá. Aqui. Nossa, você é leve. As freiras te alimentam bem? Esse lugar tá meio vazio. Cadê todo mundo? Ah, eu me lembro deles. Como anda o Padre Duff? Ele é o único cara decente aqui. Você devia dar um risco. Não, não preciso me sentir culpado. Por aqui. Beleza, estamos chegando lá. Isso foi fácil. Droga. Não escurou ela? Eu escurei. Quer dizer, acho que escurei. Ah, não importa. A gente vai por cima. Por cima? Me segue. Olha isso. Uau. E agora? A gente vai por cima. Você já fez isso antes? Ah, uma ou duas vezes. Aqui, vem. Sua vez. E aí, o que você tem feito? Trabalhando, basicamente. Ainda tá saindo com aquela garota? Quem? Ah, a Crystal? Aquele rolo de sempre. Terminamos de novo. Ok. Não arrisca, não petisca. Vamos, Nathan! Opa, opa! Ei, só você não pensar. Você consegue. Te peguei! Viu? Nada demais. É? Não foi nada. Fica perto de mim. Bem legal, hein? É, muito. Por aqui. Logo atrás de você. Ei, a gente vai ter que soltar. Ok. Tá pronto, Tarzan? Tá. Beleza, vai em frente.
bela vista, né? É. Nada mal. Você já subiu aqui antes? Nesse telhado específico, não. Mas você já sabe pra onde ir, né? É, mais ou menos. Espera aqui e fico olhando. Eu consegui. Claro que sim. Aqui, vem comigo. Quer saber? Vou deixar essa com você. Sério? É, sério. Eu vou atrás de você. Isso aí, Neita. Vamos lá. Ok. Certo. Você primeiro. Agora para baixo. Não. Agora sim. Saímos. Certo. Olha isso. Uou, você tem uma 250? 250? Do que tá falando? Não, ela tem 500 cilindradas. Fala sério. É. De onde você roubou? Uou, isso é golpe baixo. Olha, é que agora eu sou um outro homem. Comprei com o meu dinheiro. Aqui, vem, sabe aí. O quê? Você só vem com essas coisas quando tá escondendo algum lance. Você é esperto demais pro meu gosto, mas quer saber? Tá bom. Peguei esse trabalho. Paga bem. Muito bem, mas eu vou ter que sair da cidade um tempo. Quanto tempo? Tipo um ano. No máximo. E eu volto antes de você se dar conta, beleza? Vai me abandonar. Ah, qual é? Deixa de ser dramático. Então não foi o suficiente me deixar naquele lugar? Como pode fazer isso comigo, Sam? Peraí, tô fazendo por você. O dinheiro vai ser pra nós dois. E em alguns anos, quando alguns você sair... Alguns anos? Me leva junto. Eu mal consigo me sustentar. Eu ajudo. Eu sei que você odeia o orfanato, mas... Você não faz ideia. Sim, mas é o melhor pra você agora. Beleza? Vai ter que confiar em mim. Não é justo. Ei. Nada na nossa vida é justo. Mas sempre damos um jeito, né? Claro. Bom, sabe, a moto não era a única surpresa. E tá na hora de revelar a próxima. O quê? Achei as coisas da mãe. Tudo que o pai vendeu, rastrei o comprador. Você tá dizendo só pra eu me sentir melhor? Não, juro por Deus. Onde? No outro lado da cidade. Que tal a gente ir lá e pegar de volta? Quer dizer, roubar? É, não é roubo se as coisas eram nossas. Eu acho que a polícia não ia concordar com isso. É só não nos pegarem. Vamos nessa? Vamos lá.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? Se va a tener que hacer mejor que eso, cara. Acabemos con esto. Vamos lá. Dale una paliza. Ven. Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Dónde está esto? ¡Mata a este gringo! Esto va a ser divertido. A ver cómo te sales de esta, cara. ¡Vuelve ahí! ¿Qué tal esto? ¡Yo, hasta mi larga! ¡Agárrenmelo! ¡Lucha como un hombre! ¡Certo! ¡Y pues se pichu! ¡Te pegué, a ver! ¡Puedes hacerlo! ¡Tú! ¡Esto es para meterte con nosotros! Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir. ¡Puedes hacerlo! ¡Vuelve ahí! ¡Derrota a ese gringo, amigo! ¡Mierda! ¡Te voy a matar, come mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Dale una paliza! ¡Fuera! ¡Ya basta! ¡Mierda! ¡Dale una paliza, amigo! Que merda! Já basta, idiotas! Mata-me! A gente não tava brigando, hein? Não é, baixinho? Eu vou matar, gringo, como merda! Aí, me liga quando você ficar do meu tamanho! Te vou sacar tiras por el culo! Solitária! Cállalo! Te vou estar esperando aqui, hein? Abre! Quanto tempo eu vou ter que passar aqui? Hã? E cadê o banheiro? Tá na sua frente. Divirta-se. Pode deixar. Graças. Levanta. Ah, cara, tava tendo um sonho ótimo. Ah, ei, ei. Tá bom, calma. Ah. Tá bom, calma-te. Por favor, não me deixaria dentro de novo. É por tua culpa, pendejo.